Aqui, amor. Não. Tem mais duas ainda, fechada. Aham. Vai tomar banho, Pedro? Eu ia agora. Bota a nota? Ai, meu Deus, vou ficar ali, a gente já volta. Do banheiro ali, né? Não, do banheiro aqui vai usar. Não, do banheiro lá. Ai, vou tomar banho. Gente, entra pra lá. Avante o Marcos. 18h40 minutos. Ah, Bel, que é a tua lâmpada pra pôr aqui. Não sei onde eu coloco. Eu não sei onde eu coloco mais cadeira. Você pode colocar lá dentro? Lá dentro onde? Dentro do negócio de música? Não, lá não. Tá, mas então onde eu vou colocar mais? Gente, acho que eu posso colocar o bolo lá, né? Já? Pode. Colbino, Lindo bolo, você Bel, quer escrever mais? parabéns. E você pode me ajudar também a pensar. Eu sei, vamos lá, já a gente já. Você põe a lâmpada aqui, ó. Graças ao Marco Aurélio. Show me
Music atualizada.